Olá, amigos do canal do Cícero e da Madalena. Nós vamos fazer um sabão hoje, que nós fizemos um tempo atrás e deu muito certo. E hoje está um dia bem quente, um dia bem propício para isso. Nós vamos usar soda líquida, 1 litro, água morna. Preste atenção, viu, gente? Água morna, 1,5 litro. 5 litros de óleo de cozinha usados, coado, tá bom? E 1 litro de álcool de posto. Agora, o passo a passo que eu vou fazer, vocês sigam que vai dar certo. Tudo bem? Bota, luva e máscara. Tá bom? Bom, gente, eu tô de máscara. Talvez a minha voz fique um tanto estranha, mas vamos lá para o nosso passo a passo. Primeira coisa, nós vamos colocar a água morna, 1 litro. E meio. Agora é a hora em que vocês têm que tomar cuidado, porque nós temos que colocar a soda líquida. Por sinal, essa aqui é de ótima qualidade, gente. É um pessoal que entrega aqui na cidade para nós, no nosso bairro. Agora é onde começam os gases, certo? Então tem que estar com a máscara. Eu simplesmente faço assim, ó. Coloco os dois, a água e a soda cáustica. Dou uma mexida desse jeito aqui. Não precisa mais do que isso. Agora, em seguida, eu vou colocar 5 litros de óleo de cozinha usados e filtrado. Ele vai talhar o que é normal. Vai talhar mesmo. Agora vai começar o processo de mexer. Tem gente que mexe com pau. Eu já uso esse batedor de tinta ou de massa numa furadeira que eu tenho aqui, tá bom? Devagar. Uma dica que eu vou dar: nunca bata no meio, sempre no canto, porque se bater no meio vai jogar para cima. Então é bom usar óculos também, como eu estou usando. E aqui do lado não tem muito problema. A massa está homogênea, mas ainda não está no ponto de endurecimento, porque eu bati só um pouquinho. Como o processo está começando a inicializar, então eu vou continuar batendo aqui. E quando a Madalena me der o álcool, primeiro eu vou colocar 300 ml de álcool. Presta bem atenção, porque foi assim que funcionou pra gente. 300 ml de álcool, depois 200 ml de álcool e depois 0,5 litro. É interessante, mas foi assim que funcionou. Não precisa bater muito tempo com o batedor aqui, tá certo? Agora eu vou pegar 300 ml de álcool. Já talhou, gente.
Talvez alguém pergunte aí, mas por que que ele colocou 300? Por que que não colocou logo meio litro ou então logo 1 litro? É porque fizemos assim e foi assim que funcionou para nós. Agora 200 ml. Agora eu vou bater por um tempo e já volto para colocar o outro meio litro, tá bom? Bom, gente, eu bati mais ou menos uns 3 minutos. Vai depender de vocês também aí. Agora vocês falam assim: ah, mas estragou o sabão. Ele ficou líquido. Antes ele estava homogêneo. Agora ele talhou e ficou líquido, certo? Então agora é a hora que eu vou colocar o outro meio litro de álcool deposto. Álcool deposto. Se eu não falei no início. É álcool deposto, tá bom? Eu vou colocar também aí para vocês nos ingredientes. Então vamos lá. Agora escureceu. Olha só, ele escureceu, dá para vocês verem aí. Uma mágica, né? Mágica sim, a palavra mágica, porque olha só, ele estava bem amarelinho. Talhado, agora ele escureceu e vai começar a fazer o quê? Vai começar a endurecer. Olha lá, já começou a endurecer. Olha lá, tá vendo, gente? Olha, ó, percebeu aí? Pronto, já endureceu. O que eu vou fazer? Vou dar só mais uma chegadinha aqui, tá? Agora pode até rodar à vontade assim, que não tem problema, ó. Não precisa ser uma furadeira como essa não, viu, gente? Pode ser uma furadeira, desde que seja uma barra de meia elétrica mesmo, tá ligado no fio. Essa aqui é na bateria. Muito bem, já endureceu. Vou guardar essa ferramenta aqui. Agora eu vou passar para colocar na forma. A Madalena vai me ajudar agora, tá bom? Muito bem, agora eu vou colocar no balde. Aqui, ó. Olha como é que ele ficou. Ele tá bem quente também, tá? Olha. Beleza, ó. A colher tá lá, ó. Agora eu uso sempre uma colher de pedreiro pra isso aqui, ó. Pra esparramar. Madalena, vai ficar bem cheio, que essa vasilha aqui é pequena. Ó, pessoal, ficou tão duro, tá vendo? Que beleza? Ó, eu vou ter que tirar um pouco daqui e colocar aqui, ó. Vou botar dentro do balde mesmo, depois eu passo em outra
outra vasilha. Oh, tá aparecendo doce de leite. Vamos esparramar aqui agora. Pode tirar mais um pouco. Você segue o passo a passo que eu fiz? Porque foi assim, nós resolvemos fazer do nosso jeito, porque nós fizemos de uma forma que nos ensinaram e não ficou bom. Aí, a gente está acostumado já a mexer com sabão, né? Fizemos desse jeito aqui e graças a Deus acertamos o ponto. Agora é com vocês aí. Aproveitem, se inscreva no canal, dê o seu like, faça o seu comentário, compartilha com os amigos, com os parentes, compartilha pelo WhatsApp, nos ajude, gente, porque a gente faz com carinho, faz com amor, e eu sei que vocês reconhecem também isso. O canal do Cício e da Madalena estava um tanto parado, agora voltou novamente a crescer. Tô parecendo pedreiro mesmo, ó, enchendo esse cantinho aqui para ficar bonito, ó. Certo, então? Então é isso. Deus abençoe a todos vocês. E como sempre, Deus abençoe a todos. Bom, meus amigos, eis aqui o sabão. A Madalena cortou. E nós não fizemos assim um corte bonito, preciso, não, que é para o nosso uso. Se fosse para a gente vender, como nós antigamente tínhamos a nossa pequena fabriqueta de produto de limpeza, até poderia ser colocado em forma e tudo mais. Mas agora aqui é para o nosso uso, não tem problema. Agora nós vamos ao teste. Logicamente, a Madalena vai utilizar utensílios bem sujos de gordura para a gente ver o resultado. E ficou uma beleza, pessoal. Vocês podem fazer essa receita do jeito que nós ensinamos. O passo a passo que nós fizemos. Foi até interessante, porque nós nunca fizemos assim. Colocando um pouquinho, sabe? Ali está a Madalena fazendo a limpeza. Dona Madalena. Olá. Bom dia, boa tarde, boa noite. É bom dia. Bom dia, bora lavar a louça. Então, é isso aí, gente. Ó. Esse aqui tá com gordura. Vamos tirar, eu gosto de tirar primeiro a Madalena usa, mostra essa buchinha aqui. Usa essa buchinha vegetal para tirar a gordura que tá lá, tá? Para que excesso de comida para não sujar outra buchinha, né? Aqui eu passo bombril, mas eu passo devagarinho, viu? Olha só o quanto de espuma. Você já fez teste na roupa, bem? Ainda não. Só na... Quer dizer, eu lavei um pano de chão com ele. Vou lavar roupa, se não lavar roupa mesmo, eu não... Bom, eis aqui então o resultado. Está desengordurando bem? Deixa eu só tirar isso aqui, ó. Tá assim. Tá? Tá. Esse aqui tá um pouquinho mais de gordura. É que eu já tiro o excesso com a buchinha. Mas, ó, ele tanto tá tirando a gordura... Como ele tá dando brilho. Sabão de álcool de posto, ou seja, etanol, com soda líquida e óleo de cozinha usado. Não joguem fora, é dinheiro em caixa se vocês não jogarem fora. Muito bem, agora sabão eu vou... Bom. Sabão bom? É, sabão então, bom. Então tchau pro pessoal aí. Tchau, gente. É, se inscreva no canal, quem não for inscrito, compartilhe esse vídeo para que a gente possa crescer como família, ative as notificações e deixa aí seu like. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço e um beijo no coração de todos vocês. De cada um. É, do Cícero e da Madalena. Mas vai dar um beijo no coração do Cícero e da Madalena ou é o Cícero e a Madalena que está pedindo? Não, do Cícero e da Madalena. Ah, do Cícero e da Madalena. É isso aí, gente. Um abraço a todos. Ah, eu vou enxaguar. Não mostrei enxaguando. Então enxágua.
aí, ó. Bonito mesmo. Ó, não tem gordura nenhuma.